Salve, salve galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Mapontes aqui na área, mano. Chegando, vou trazer mais um videozão de Free Fire. Trazendo esse vídeo aqui na madrugadinha, mano. Amanhecendo aí, madrugadinha de domingo. A partir da. Eu tô gravando esse vídeo por volta das 5 horas da manhã, do dia 5 de dezembro, cara. Pra trazer pra vocês aí como que vocês vão estar fazendo aqui, isso aqui, ó. Preparando para o ataque no plano Bermuda, mano. É, você vai estar ganhando uma panela muito bacana essa skin. Muito top, como que você vai estar pegando ela? A gente vai estar te explicando aqui neste evento agora, belezinha? É, ele tá fácil, mano, tá fácil, tá? É um fácil assim que é esse aqui, ó. Loja de troca, né? Plano Bermuda, que começou dia 11 de dezembro esse plano. E aqui você tem essas três maravilhas aqui, né? Duas, aliás, né? Que é a panela e a skin do carro, que diga-se de passagem, essa skin tá muito bacana do carro, tá? Escrito aqui na frente, Bella Ciao e tal. E aqui tem a panelinha, né? Panelinha muito da hora também. Tá? Preparando para o ataque, login diário você vai estar pegando, né, o seu token, e completando mais missões você vai estar pegando isso aqui até o dia 14 para você fazer isso. Então você tem aí praticamente 9 dias, né? Seriam 10, mas são 9 dias aqui, ó, preparando para o ataque. Você vai estar pegando também, né, com 20 tokenzinhos desse aqui, token dinheiro de atraco. Você vai estar pegando esta skin maravilhosa deste carro aqui, muito bonita, mano. Gostei dela, esse efeito aí tá bem da hora. E são umas skins, mano. Olha só o detalhe no banco, velho. É umas skins que a Garena tá trazendo agora, velho, que eu tô gostando. Então, tipo assim, com animação e de graça, né, mano? De graça. É só você jogar e você vai estar pegando ela, beleza? E a da panela, que também tá muito bonita. Essa da panela tá linda, velho. Eu gostei demais dela. Achei muito bacana. Olha como é que ela vai ficar na mão. Caraca, mano. Tá bonita mesmo, né? É a panela saquear e vazar, né? Toda a temática da Casa de Papel tá com o nome de saquear e vazar, né? O carro aqui, ó, saquear e vazar. Hoje já foi. Quem conseguiu completar já pegou hoje o paraquedas também, né? Tem o paraquedas, tem o carro, tem a panela, tem a prancha, a carapina, né? Então, mano, o pacote tá quase completo. E a skin feminina ainda no evento lá também. Como que você vai estar pegando esses tokenzinhos, mano? São tokens diário, tá? Por eventos diário. Então todo dia vai resetar e vai ter para você fazer novamente, que é esse aqui, ó, preparando o ataque login, beleza? Aqui você vai fazer três partidas. Nessas três partidas você derrotando cinco inimigos, tá? Jogando uma vez com um amigo. Então já entra já fazendo com seu amigo, que aí vai os dois fazendo já ao mesmo tempo, beleza? Pode ser até em squad também, mano. Se você quiser, já vai quatro fazendo ao mesmo tempo, tá? Jogou três partidas e nessas três partidas você derrotou cinco oponentes. E depois sobreviveu por 30 minutos, ou seja, jogou, né, Free Fire por 30 minutos, você vai conseguir 4 tokens, tá? São 4 aqui, 4 tokens de dinheiro para você estar tá trocando aqui, tá? Como são 9 dias, praticamente, quase 10, né? Então, se são 5 por dia, vai dar 50, certo? Mas são 9, vai dar 45. Então, aqui tem 20, 30 e com 5, 35. Então, vai dar para você pegar tudo, beleza? Só não vai pegar várias vezes aqui o ticket de diamante, tá? Antes você pega esse aqui, tá? Pega primeiro o seu item principal, depois você pega o ticket de diamante, mano. Porque senão você vai gastar aqui e vai perder a quantia aqui. E quando for ver, já foi, já passou, não dá mais de pegar, belezinha? Então, dica dada, vou pegar aqui meus último token aqui, ó. Já coletei meus 4. Tenho 4. Então, daqui a 5 dias eu vou ter 20, tá? Começando hoje, daqui a 4 dias. Então, vem segunda, terça, quarta, quinta-feira eu já pego o carro, mano, tá? E que na quinta, né? Na sexta, no próximo sábado, eu pego a panela. Porque eu vou pegar primeiro o carro e depois eu pego a panela. Beleza? Então, quem quiser fazer isso aí, mano, tá na hora aí, ó. Esses tokenzinhos são missões diárias, tá? Pode ser que a Garena traga em outro evento mais desses tokens pra gente tá pegando, beleza? Que é o evento Se Joga no Atraco. E hoje, como eu disse, né? No evento Se Joga no Atraco, quem conseguiu já juntar aqui. Conseguiu pegar as 900 barrinhas de ouro. Já pegou o paraquedas, que também é bem bonito ele, tá? São missões diárias também, onde você vai estar jogando as 5 partidas. Quando você terminar aquelas partidas lá, que são 3, você já vai estar com 3 dados aqui prontinho já para você jogar. Completou mais duas, você já tem mais um dadozinho aqui e você vai poder jogar aqui e coletar, né? Teve gente que deu sorte e conseguiu pegar ontem mesmo já o paraquedas, né? Eu só vim conseguir pegar hoje, né? Eu consegui 1.000, tá? E falta mais um dado aí para eu conseguir tentar pegar isso aqui, essa caixinha, pacote de armas Gabarola e 2 tickets de diamante, mano. Então é a chance de você estar pegando até o ticket de diamante, né? E o evento saquear e vazar, que é esse outro aqui, onde você convida aqui seus amigos, tá? Você vem aqui, ó, convida ele.
Se formar um squad todo aqui, mano, isso aqui vai encher bem mais rápido, tá? Isso vai encher mais rápido. Aliás, enche aqui, tá? Conforme forem jogando, vai enchendo aqui também. Se seus amigos vão jogando, vai enchendo o seu também. E você vai enchendo o deles também, tá? E tem as missões dentro, né? Que são as missões diárias também. Diárias não, missões diárias aqui desse lado. Onde entrar no jogo você ganha um, jogar uma partida um, causar 300 de dano você ganha mais um. E derrotar um oponente você ganha um. Então quando você terminar as 5 partidas que você fizer em duo, de preferência, você vai estar eliminando as 3 missões diárias desses 3 eventos aqui. Que vai ficar muito fácil para você completar, beleza? Muito simples e fácil para você conseguir pegar esses itens todos, mano. São itens bacana. Aqui a gente tem, ó. Nós temos aqui o avatar. A gente tem aqui também o banner. A gente tem aqui, ó, dois tickets de diamante. Tem aqui agora a insígnia, que eu já consegui pegar agora. E por último aqui, a skin feminina, que tá muito bonita também, cara. Essa skin também tá muito da hora, tá? Vamos esperar a masculina, que vai ser essa aqui, né? Ainda não sei onde que ela vai chegar. Mas eu acho que segunda ou terça ela deve chegar essa daqui. Essa skin aqui, tá legal? E aqui são os três, né? Aqueles três palhaços, mas essa aqui e essas são as principais. Ok? Me corrijam aí, galera. Se tiver errado, se ela já veio, eu tô meio por fora, cara. E aqui no Se Joga no Atraque é aquele que eu mostrei, né? Que a gente vai com dadozinho, pá. Então, e a recompensa de login, não esqueçam. Dia 12. Dia 12. Aliás, dia 11, você tem que entrar no Free Fire. Se não puder entrar, peça para alguém de sua confiança entrar para você pegar essa prancha aqui. Aí vai ficar o pacote completo, ó. Prancha. Né? A gente tem aqui a prancha gratuita, a gente vai ter uma skin gratuita aqui feminina bonita, tá? A gente tem aqui a insígnia, o banner e o avatar e a insígnia também aqui nesse evento. Nesse Se Joga no Atraco a gente tem o paraquedas, que tá bem bacana também, bem bonito, certo? Então aqui a gente já tem quase tudo. E agora aqui na loja da troca vai vir a panela e o carro. A única coisa que não veio de graça nesse evento aqui foi o. Opa, calma aí, eu entrei de novo. Foi. Ai, caraca, fecha. Aqui, ó. É aqui, mano, que vai vir ela, ó. Escolhendo a traco. Dia 11 vem a skin masculina, que é essa aqui. Não sei se vai vir de graça, mano. Tomara que venha de graça, né? Porque se vier de graça vai ser bom, né? E aí, a única que não veio de graça foi essa aqui, por enquanto, né? Tomara que as outras venham, ó. Que é a carapina. E também vai ter esse gelo aqui, cara, tá? Esse gelo acho que já teve, né? Começa em breve. Não. Dia 7 do 12, mano. De 7 a 13 do 12 vai chegar esse gelo aqui. Provavelmente vai ser um evento de recarga, eu acho. Esse aqui já chegou, que agora, né? Que tá ali. Tá aqui, ó. Agora, essa aqui, começa em breve, vai ser esse gelo, que é muito bonito também. Tomara que venha de graça também. Tomara que a única coisa que venha paga aqui seja a carapina. Se você concorda, já deixa aquele likezão. Se você entendeu todo o evento aí, como é que você vai fazer para você estar tá pegando aí os itens totalmente de graça, deixa seu like aí e compartilha esse vídeo com a geral, belezinha? Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Fiquem todos com Deus e eu fui!